às vezes eu me sinto meio ET. Por isso que é interessante a gente se juntar e ver que a gente não é tão diferente assim. A gente gostaria de primeiro ser classificado pelo IBGE. Eles colocam negros, brancos, pardos, amarelos e índios. A gente não está dentro dessa classificação. Até 1% da população mundial. É muito pequena a quantidade de ruivo. No caso das populações europeias, você fica ali entre 2% e 4% de ruivos. E quanto mais para o oeste e para o norte da Europa você vai, esse número tende a aumentar um pouquinho. Na Irlanda e na Escócia, você chega a ter ali 10%, 13% de ruivos no caso da Escócia. Na infância era um pouco complicado. Tinha alguns apelidos bem desagradáveis. Cabeça de fósforo. Garota de Fanta. É moranguinho. Curupira. Água de salsicha. E aquela famosa pergunta se o cortina combina com o carpete, né? O que é mais visível, obviamente, são as sardas. Bota a cara no sol, já começa a pipocar. Eles são bem mais vulneráveis à luz solar e a queimaduras de sol, como a gente sabe. Um pouquinho mais de risco de câncer de pele. Qualquer tipo de medicação para dor tem que ser dobrada. Talvez eles sejam mais sensíveis a alguns tipos de dor e menos sensíveis para outros tipos de dor. Essa é a parte mais controversa. Os ruivos surgem graças a um gene recessivo, cuja ação só se manifesta quando a pessoa tem 2 cópias dele. Então ele tem que receber uma cópia desse gene da mãe e outra do pai. É um sonho ter filhos ruivos, mas sei da dificuldade. Se por acaso a morena que namora com o ruivo carregar também um gene recessivo ligado à cor de cabelo ruivo, a chance deles terem um filho também ruivo é de 50%. Uma pesquisa recente chegou a falar na extinção dos ruivos, justamente pelo fato dos genes que causam serem recessivos. Nos grupos do Facebook começou a discussão para a gente formar casais de namorados, tudo, para a gente ter filhos ruivos, né? Eu acho improvável que isso resulte numa extinção dos ruivos, porque basta que haja alguns grupinhos ali, por acaso, por sorte mesmo, em que haja mais gente, em média, carregando os genes, mesmo que não seja ruivo, para que volta e meia um casamento ou outro acabe gerando um ruivinho. E nada impede que mesmo que uma extinção aconteça, que os ruivos evoluam de novo com novas mutações no mesmo gene do DNA.